Lembrando vocês que estão aí no YouTube, mano, que quer aqui compartilhar, trocar uma ideia com nós, tá ligado? Deixar isso aqui tudo mais envolvente, tudo mais bonitinho. Vem pra Streamcraft, baixa o aplicativo aí, procura Tite Microsoft, tá ligado? E, mano, procura não, tem até link aí na descrição pra vocês já ir direto pra mim, demorou? Vamos lá então, temos muito progresso ainda pra ir, bora. Vamos pra onde agora? Não sei. Não, vamos pra onde continuar não. A estrada, né? Continuar a estrada, né? Cuidado que a minha réplica engole, hein? Eu não sei vocês, mano, mas eu sou fã de natureza, viu, mano? Eu sou fãzaço. Acho que quem... Não, pior que tem gente que odeia não, natureza. Não, que não gosta, não. Eu sou fãzaço. Pior que eu já conheci gente que não gosta de natureza. Não gosta nada, gosta de prédio, velho. Não. Gosta de cidade. É o dos 500, natureza. Mesmo em jogo, a gente fica impressionado, né, velho? Não, pois é, velho. É que nem eu. Às vezes tem pessoas aí na live aí que já deve ter vindo nos Estados Unidos, já deve ter até olhado pra esse monumento maravilhoso que a gente olhou aqui na vida real, tá ligado? Mas, por exemplo, impressionado aqui no jogo. É, mas eu nunca saí do Brasil, tá ligado? Então, tipo assim, mano, na hora que a gente vê umas paradas dessas, será que a gente consegue naqueles Alpes ali, velho? Então, é isso que eu tava pensando. Pois é, tem que decidir isso agora. Bora lá no Grand Canyon. Grand Canyon mesmo, que é o carro-chefe. A gente já olhou ali já os canyons, né? Agora a gente vai olhar o maior de todos. O extraterrestre, tá ligado? O gigantão, o papai de todos. O papai de todos, tá ligado? Imagina, velho. Se aqueles ali é daquele tamanho, imagina o Grand Canyon. Hein, Beteca? Imagina na vida real. Nossa. Deve ser surreal demais, velho. Imagina o vento que deve passar lá no meio. Não, fala não. Surreal demais. Eu paro lá e saio voando igual pipa, velho. O quê? Como? É, velho, depois que eu fechei os navegadores, parou, né, velho? É, tem que já trocar pro Opera aí, Zé. É. Tem uma extensão do Opera que você pega todos os negócios do Chrome. Ah, tá. Aí depois eu vou dar uma olhada nisso aí. Vamos olhar pra essa estrada linda, maravilhosa aqui. Vai tomar mais bucha? Vai tomar mais bucha de réptil hoje? Não, deixa eu ir na frente um pouquinho. Eita, meu Deus do céu. Deixa eu senti o ventinho. Eu vi senti também. O vento. Aqui empurra Porsche, hein? O nome da minha Ford réptil agora é Empurra Porsche. É a verdade, não minto. Empurra essa aqui, né? É, essa aí. Não, mas a 918 tem aqui também, empurra. Do jeito que empurra. Do jeito que ele é. Olha, velho. No descolo, dou seu um minuto, velho. Ai, agora eu fiquei prestando atenção no C. Ó, agora tem uns curvão louco ali, hein? É, agora que vai começar a descer, hein? Eita, pô, tô até virando a cabeça. Bom, agora sem bater. Com aquelas curvas ali embaixo? É. Errou! Ué, que desgrama foi essa que eu fiz aqui? Eu apertei o start sem querer. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Aí, desceu que sabe. Os carrinhos de drift aqui, esse é gostosinho agora, hein? É mesmo, né, velho? Nossa. Mas se a galera quiser, nós volta aqui depois com os carros de drift. Não. É, eu acho que o meu é um pouco mais pesado nas curvas que o seu. Você acha ainda? Olha ele chegando. Fiquei até com medo. Bicho vai, tá, irmão? Olha. Ô, fi, eu sem nitro eu tô te empurrando, velho. Você com nitro apertado, eu sem nitro, velho. Olha.
Bati também. Aí. 20 anos de curso, porra! Bati. Encostadinha, bati de ficar agora. Pera aí. Tá se cagando pra reta. Os meninos tá zoando. Ô, velho, você apertando nitro, mano. E eu só de quartas, velho, empurrando, você acredita? De quartas? Eu tava com quantos? Seis? Seis. Porra! Você pega 400, não pega, não? Não sei, velho. Não consegui fazer o teste ainda, não. Quantas de velô aí vocês viram aí no vídeo, mano, que ficou? Não vi, de coração. Ô, velho, eu acho que a gente tá indo pro lugar errado. Então, eu tô seguindo a rota que você falou, né? Deixa eu ver. Você tá vendo a rota aí? Aqui, ó. Não, é só seguir. Só seguir e virar à esquerda? Vou seguir tudo. Isso, aí a gente vai começar a subir o rio e já passar pelo Grand Canyon ali. Galera falou que viu 335. Opa, você passou, mãe. Passei? Acho que você passou. Pera aí que a bicha é grande. Deixa eu botar um pouquinho de câmera de primeira aqui pra vocês verem como é que a bicha é escrota. Vou pegar um pouquinho de terra agora. Tá chegando? Torrou. Começa a passar das pontes agora. Eu dei um beijinho, foi mal. Ah, até que eu gostei. Que viadão bonito, hein? Ah, gostou? Então tá bom. Véi, em primeira pessoa dá pra trabalhar melhor. E dá sim, pra dirigir melhor? Né? Dá. Nossa, em terceira é muito difícil. Tô colocando aqui. Dá pra pilotar bem melhor mesmo, né? Dá. Você tem mais visão, tá ligado? Tem. Mas parece que você ganha mais estabilidade também no carro. É. Ou será que não? Vai falar em estabilidade, pera aí. Que eu rodei aqui. Eu rodei. Na estrada de terra ela é bem instável. Vou ficar em terceiro pro eu ver mais a paisagem. Ela é bem difícil, velho. Ó, virei em cone 11 já. Puta que eu parei. Só dando uma acelerada diferente com o Veteca. Nossa, velho. Que lugar lindo, mano. Nossa, vida real, já tinha passado por cima de um monte de bicho aqui já. Canguru era mato. Ah, não. Passou na frente, já foi, filho. Quatro quilômetros, hein? Nosso destino. Bora! Quase que eu fui parar lá embaixo, pera aí. Errou feio, errou rude. Eu só escutei. O quê? O freio? Também, mas eu escutei mais assim, eu imaginei na hora. Véi, ele fica muito descontrolado aqui, mano. Sabe, é muito... Sendo até minha chegada já, rapaz. Hã? Já tô anunciando até minha chegada já. Nossa, eu passei chutado ali agora. Vai comigo. Pera aí, não é aqui não? Ah, não.
É lá embaixo. Chamando atenção, chamando. Gostou ali? Na curva? Mais ou menos. Nossa senhora, hein? Esse carro é mais difícil de controlar, o senhor. No! Velho, ele fica impossível aqui, tá ligado? Pra mim ainda é de boa. É quase a mesma coisa da estrada normal. Ó! Oh. Nossa senhora! O bicho é muito envenenado, né? Vamos na manha. Não dá pra acelerar, não. Não dá pra acelerar ele, não. Nem tem como. Ele fica parecendo um perturbado. Deixa eu ver se tá sujo. Pouquinho só. Só um pouquinho. Até pouco. Eu só consegui tirar o force feedback, dava pra eu controlar ele melhor. Force feedback tá, tem hora que me joga pra um lado que não. Ó. Não, mas esse aí seria o certo, né? Pra você realmente se lascar. É verdade. Olha, velho. Vem então! Acho que eu ganhei, rapaz. Ah, olha o asfalto chegando. Pega! Vambora então. Passou bonito. Só assim pra ganhar. Só aqui, né? Só aqui pra poder ganhar. Ó, parece que o seu tá bem melhor que o meu aqui mesmo, é? Eita porra. Um quilômetro, pô. Então, toda vez que eu acelero, velho, o volante fica durão e vai tipo pro lado, tá ligado? Ele puxa pro lado, né? É. Mas eu acho o Decree mais fácil de controlar o carro do que o Forza. Ah, com certeza. Mas é porque aqui é arcade, né? É, então. Mas o Forza é muito impossível, mano. Não é nada, é facinho, pô. Ah, porque deve ser porque às vezes eu não tenho costume de volante. É. Tá chegando, hein, véi. Uhul! Dizem que tem coisas novas e interessantes esperando por nós no QG. A pontezona aí que a gente tava querendo. É, melhor ir conferir. Finalmente a gente chegou. Rapaz. Caramba, chegamos, hein. Vamos ver a vista. Você tá bem no meio agora das montanhas. Bem no meio? Praticamente, né? Ah, velho, mas eu achei aquela vista que a gente tava muito mais bonita. Tava melhor, né? Hã? Tava bem melhor. É porque... Grand Canyon... Bora aqui em cima, aqui. É, nessa outra ponte ali. Parece que tem mais ou menos. Não, aqui, ó. Não, segue a estrada. Parece que tem uma pontezinha mais lá na frente que tem uma visão melhor. Não sei, vamos ver. Né? É. Qualquer coisa a gente se joga lá embaixo. Ah, velho, tem a moça reptomia aqui, tá? Rapaz. Na verdade, a gente já tava fodido. Não, eu tinha um monte de coisa pra fazer nela. É. Vamos parar aqui da direita. Eita porra. A paisagem ainda continua bonita. E esse para-choque aí? Eu nem tô vendo, tá bonito? Acho que tá um pouquinho sujo, arranhado. Ah, não esquenta a cabeça não, acontece nos melhores Raptors. eu queria ela pra acelerar, na verdade aqueles retão, imagina, que delícia que não ia ser. Ah, nossa! Véio. Ah, mano, tá bonita também aqui, tá? Aqui a gente tá bonito. Tipo dentro, tá ligado, do rolê. Hã? Eu tô querendo ver se tem algum lugar que realmente dentro é o Grand Canyon que todo mundo vê. Como assim dentro? De foto.
Ah, tá. Tipo, é o que eu realmente o ponto turístico, entendeu? Tem que procurar ali, mas acha, pô. É que a gente não conhece nada, então, tipo, a gente tá. Como a gasolina aqui é de graça, a gente. É, não, porque é, ué. Aí a gente tá, tipo, conhecendo nos cocos, tá ligado? Mas, ó, a gente já pegou um. Mas lugar... sabe o que é legal? No mapa mesmo a gente consegue ver. Se você dá muito zoom, dá pra ver a gente e a paisagem. Ah, é. Tipo isso. É tipo assim, o mapa é. É bem. Tá ligado? É tipo como se tivesse uma visão de satélite, né, velho? Sim. É foda. Ô, mano. Então é isso. Primeiro, nosso outro vídeo, né? Que eu tô achando que esse aqui o editor vai cortar em dois pedaços, que deu 33 minutos. Mas tá valendo, mano. A gente vai ficando por aqui, conhecemos o Grand Canyon, tá ligado? Ninguém entendeu muito o que eu falei, mas tá valendo. Conhecemos o Grand Canyon, próximo episódio, outro carro e outra história pra gente contar, demorou? Fiquem com Deus e um forte abraço pra vocês, é nóis, falou e fui!